Eu acabei de deixar cair a minha paleta preferida de iluminadores. Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje vou fazer review e swatch da minha paleta de iluminadores preferida de sempre, que por acaso custa menos de 10€. Mas antes de começarmos, não se esqueçam de subscrever e dar like neste vídeo. Vamos a isso? Hoje vamos falar da Sof X Highlighter Palette. Ela é da Makeup Revolution e, como sempre, eu vou dizer-vos onde é que vocês a podem adquirir. Vocês podem adquiri-la no site da Mac Beauty e no site da Makeup Revolution. Eu vou deixar os links todos aí embaixo na caixa de descrição. E esta paleta, eu não vos sei dizer ao certo quanto é que ela custa, mas eu acho que ela custa 8€ e qualquer coisa, não chega bem aos 9. E acreditem, esta paleta para 10€, ela é espetacularmente maravilhosa. Quanto ao packaging, eu acho que o packaging dela é um bocadinho fraquinho, porque ela é de plástico. No entanto, eu acabei de deixar de cair a minha e está tudo bem, está tudo ótimo. Mas o packaging, em comparação com as paletas de olhos, está ligeiramente mais fraco e nota-se que não foi tão trabalhado nem tão elaborado. No entanto, eu acho que está bastante bom para o que é, e tendo em consideração que esta paleta é mais barata do que a paleta de olhos deles, acho que faz todo o sentido. Ele é assim, é aqui amarelo, tal como a paleta inicial que ela lançou primeiro. E por trás é também da cor creme, se bem que a minha já está um bocadinho suja, mas ela também já tem 1 ano e eu confesso que esta é a única paleta de iluminadores e são os únicos iluminadores que eu usei durante 2018. Não sei como, quer dizer, sei, ela é mesmo muito, muito boa. Por dentro, a minha já está um bocadinho suja, ela às vezes custa um bocado a abrir-se, confesso. Mas vocês têm assim os 8 iluminadores distribuídos e acreditem, vejam a minha unha aqui, isto ainda é bastante grande, isto traz mesmo muito, muito, muito produto. Quanto aos tons, esta paleta foi elaborada para ser versátil, para darem grande parte dos tons de pele. Ou seja, nós temos aqui tons para peles claras e temos aqui principalmente estes dois tons para peles mais escuras e morenas e mulatas. Confesso que eu só usei este tom uma vez por engano num challenge que fiz, eu vou deixar aqui ou aqui, eu nunca sei, alguns aqui, porque eles de facto não dão para o meu tom de pele, eles para mim só funcionam mesmo como sombra de olhos, porque isto fica exageradamente exagerado, porque eu sou branca como a Branca de Neve. Eu maioritariamente uso este tom aqui e este tom aqui, e às vezes este, confesso que nunca usei estes dois porque acho que eles já são assim para maquilhagens mais diferentes. Então, basicamente, vocês têm dois tons castanhos assim rosados, que é mesmo para peles escuras, têm um tom lavanda, um tom rosa, um tom que é mais, eu não queria dizer translúcido porque translúcido dá a impressão que é transparente. Ele não é transparente, ele fica simplesmente mais branco, funciona melhor para peles mais branquinhas. Este aqui é um tom mais creme, não é tão exagerado como este. Este é um dourado, mas mesmo douradão, ótimo. E este aqui, de todos estes quatro, ele é o mais subtil. E eu uso este quando não quero parecer o sol. O que é muito raro, porque lá está, eu uso maioritariamente este e este. A textura destes iluminadores, eu acho que ela é bastante boa. Para 10€, eles são cremosos, têm a textura macia. Depois depende dos tons, há tons que parece que são mais glitter e há tons que ficam assim mais tipo iluminador metalizado. Depende muito daquilo que vocês querem também. Eu confesso, eu gosto de todos. Quanto à pigmentação, eles são extraordinariamente extraordinários, maravilhosos, os melhores iluminadores que eu já experimentei. Eu vou fazer swatch aqui deste. Se calhar não devia ter metido nada. Tomei atenção porque isto vai ser. Vocês vão ficar estupefactos. Vejam bem o branco. Ele é mesmo fantástico, a sério. Isto é mesmo, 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 mesmo muito bom. Engraçado, ao lado um do outro, um parece que é dourado e o outro parece que é prateado. Mas ele não é prateado. Vou dar-vos a minha opinião pessoal. Eu acho que não vale a pena eu dizer grande coisa porque penso que já transmiti a mensagem. Acho que vocês já perceberam o quanto eu adoro esta paleta. Eu gosto muito da youtuber com que eles fizeram parceria e, tal como eu já vos disse N vezes, infinitas vezes, eu acho que esta coleção da Sof X com a Makeup Revolution está muito bem conseguida em comparação com as outras coisas que a Makeup Revolution tem. Eu acho que a qualidade destas coisas é ligeiramente superior. Todos os produtos que eu tenho dela são fantásticos, fantásticos mesmo. Esta paleta
é outro desses produtos. Eu confesso que tive um bocado reticente há um ano quando a comprei, porque eu comprei a de olhos e depois esta estava esgotada e eu fiquei assim na dúvida do tipo, compro, não compro, porque não sabia até que ponto é que isto era bom. Todos os iluminadores que eu tinha experimentado por menos de 10€, e nem sequer eram em paleta, eram individuais, eles eram todos uma treta, tipo, basicamente não iluminavam nada, era tipo sombra clara só. Mas esta paleta surpreendeu-me bastante, tipo, bastante mesmo. Opa, eu acho que ela é excelente no que toca a qualidade-preço. Certamente vocês terão iluminadores melhores, como é óbvio, mas se calhar iluminadores melhores custam-vos 40 ou 50 euros. E estou a falar de uma paleta, já não estou a falar individuais, porque sei, por exemplo, que os da Becca são muito bons. Eu não sei bem quanto é que eles custam, mas eu acho que é 30 euros ou mais até. E vocês por 8 euros e qualquer coisa conseguem comprar uma paleta de iluminadores que traz 8 iluminadores, e se vocês forem como eu, acabam por nunca usar dois, pelo menos como iluminador, e mesmo assim compensa-vos, porque eles são mesmo muito bons, são enormes e duram imenso. E é este o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se tiverem dúvidas ou sugestões, podem deixar aí em baixo nos comentários, tal como sempre. Se vocês já experimentaram esta paleta, deixem também aí em baixo a vossa opinião, porque pode haver por aqui alguém que queira comprar e não tenha a certeza, portanto... Yeah, é fixe vocês deixarem aí. Podem deixar também se não tiverem gostado, se tiverem experimentado e não tiverem gostado, lá está, são opiniões. Portanto, digam-me qual é a vossa, eu quero muito saber. Por hoje é tudo, até ao próximo vídeo e tchau!